Mais um modelito da navalha da Parker Safety Razor. Esta é a navalha SRX. Reparem na qualidade de construção deste material. Isto é toda em aço inoxidável. Muito bonita. Pesada. Vê-se que a qualidade do material, meus amigos. Reparem. Muito fixe. Esta dá para ver o reflexo. Ela é de clip. Levanta aqui, abre. Coloca uma laminazinha. Colocam aqui a lâmina. Muito fácil. Tem aqui dois parafusinhos. Fecha aqui. Fecha. E depois é só apertar para fixar a lâmina. Espetáculo. Mais um modelito. Esta é a Parker SRX. Já disponível no sítio do costume. Barbershopportugal.pt. Temos vários modelos de navalhas Parker. São navalhas de alta qualidade, utilizadas pelos melhores profissionais mundiais. Aliás, basta ver a qualidade de construção, que é das melhores, das mais conceituadas mundialmente. Esta é a Parker SRX. Mas se fores ao site Barbershop, encontras lá outros modelos disponíveis. Ora então, volta para a caixa.